No vídeo de hoje eu vou ensinar vocês a fazerem um coque, que ele é um coque dividido no meio, só que ele não é alto, ele é um pouquinho baixo e mais enrolado. Então vamos lá pro vídeo. Primeiro você vai começar penteando o cabelo e logo após você vai reparti-lo bem no meio. Eu gosto de usar um pente para repartir. E logo após você vai separar duas mechinhas na parte da frente. O tamanho delas é o tamanho que dê para você botar para trás sem ficar nenhum buraco no meio da mecha. Prende bem as duas mechinhas na frente para não atrapalhar na hora de fazer o rabo. Vamos para o rabo. Eu gosto de começar o rabo puxando com o pente e depois eu vou puxando o resto do cabelo com a mão mesmo. E esse não é um coque alto, por isso que eu tô fazendo o rabo do meio da cabeça para baixo. É importante que o rabo fique bem lisinho e bem preso, para na hora de fazer o coque não atrapalhar. Eu gosto de prender com essa xuxinha, que ela deixa o cabelo bem preso e ela é bem forte. Agora vamos para a parte das mechas. Você vai precisar usar um gel. Esse é o gel água extra forte. E vai passando em toda a mecha. Pinte a mecha para trás. E quando ela já estiver bem lisinha, começa a enrolar. Enrola, enrola, sempre pra dentro, até encontrar o rabo. Você pode ir adicionando gel, pra não ficar nenhum fiozinho pra fora. E pra finalizar, você bota um friso pra juntar a mecha com o resto do rabo. Agora vamos começar a fazer o rolinho do nosso coque. Enrola em uma mecha mesmo e vai botando os grampos. Eu prefiro botar grampos do tamanho do grande. Os pequenos eu só boto para dar alguns retoques finais, porque eu acho que ele segura melhor o meu cabelo. Na primeira parte eu botei pouco grampo e logo após botei a redinha, porque eu vou adicionando os grampos aos poucos, depois que a redinha já tá segurando o formato do coque. Você pode ir botando o grampo aonde achar necessário, até deixar o seu coque bem preso e seguro. Depois é só ir dando os reparos finais. Pode botar, digitar aqui onde achar necessário para prender melhor. Bota um enfeitinho ao seu gosto, um lacinho, uma florzinha, um ponto de luz, o que você achar melhor. E chegou a parte do laque. Esse laque é extra forte. E bora passar nesse coque para não deixar nenhum fiozinho para fora. O laque fixador vai ajudar na fixação e vai fazer com que o seu coque dure muito mais tempo.
Esse foi o resultado, espero que tenham gostado. Não se esqueçam de se inscrever no canal para ficar por dentro de todas as outras dicas. Coque alto, baixo, de trancinha, enroladinho. Se gostou, deixe seu like e me mandem fotos, vídeos de dicas que vocês aprenderam comigo e utilizaram no seu dia a dia. Beijos e até o próximo!